Você tá bem? Anda. Vamos ver o que mais essa coisa faz. O que você vai fazer? Ciência, cara. Vou fazer ciência. E aí, Spider-Man? Você contou pra MJ, mas não pro seu amigo. Foi pra te proteger. Eu queria. Certo. Já entendi. E aquele garoto que você tá ensinando, ele é o outro? Ah, muita coisa aconteceu enquanto você tava no tanque. Tá bom. Eu sei. Bem de leve. Opa! Eu vou fazer um café. Acho que a noite vai ser longa. Droga! O que é que aconteceu aqui? A gente tava só fazendo umas experiências. E o Dr. Connors? Ele tá de folga? Não. Ele nunca tira folga. Eu vou indo nessa. Tá. Tá, depois eu te ligo. Eu preciso de um minuto. O Harry tem superpoderes? Tudo tá acontecendo tão rápido, eu... Peraí, o que é isso? Oi, gente. Eu recebi um sinal estranho do Spider-Bot. Você também recebeu? Kink, tá testando alguma coisa? Eu ia ligar pra vocês. Um monte deles deu sinal na rede, do nada. Eles estão usando uns protocolos sem fio estranhos. Eu vou dar uma olhada e aviso se achar alguma coisa. Tá bonitão. Enviando dados pro servidor do Spide. Saquei. Vou ver se acho mais. Me manda os dados quando achar. Vou tentar rastrear quem fez isso. A aula vai começar sem vocês. Vamos lá. Spider. Oi, noite longa? Oi, MJ. Eu e o Harry ficamos fazendo testes no traje dele. Ninguém vai dar e a gente comeu muita pizza. A foto ficou boa. Foi show. Como nos velhos tempos. Eu queria saber qual é a aranha radioativa do Harry. Eu nunca tinha visto nada assim. É tipo um exoesqueleto que tira completamente qualquer traço da doença dele. O Dr. Connors se superou dessa vez, hein? Incrível! E na hora certa, considerando o que aconteceu no parque. Tem alguma pista do lugar pra onde levaram o Tombstone? Nada ainda, mas eu te ligo se descobrir alguma coisa. Ah, você é demais. É, eu sei. Beleza, e agora? A gente ainda tem que descobrir quem fez aquele Spider-Bot estranho. Os Spiders não são os únicos super-heróis de Nova York. Levar os alunos para aula na hora é um dos maiores poderes que eu já vi. Oi, Yuri. Os seguidores da Chama estão numa clínica abandonada em Chinatown. Vamos juntos. Podemos achar o chefe. Vai deixar eles morrerem também? Só se eu precisar. Olha, esse culto tem que acabar. Se quiser vir comigo, vai ser mais fácil. Mas eu não preciso de você. Se eu for, posso ficar de olho nela.
ouviram a história do bandido que foi preso, mas saiu da cadeia uma pessoa melhor? Eu também não. Mas é no que Quentin Beck quer que a gente acredite. Depois de todos os crimes que cometeu, como... Ela entrou? Não. Como será que vai ser? É só a gente agir junto ou... Faz tempo que você tá atrás deles? Semanas. Ouvi uns rumores sobre eles. Deixam corpos por onde passam. E só falam de uma tal Hora Carmesim. Seja lá o que isso for. Balada nova em Hell's Kitchen? Eita. Essa... saiu do nada. Quem é que fala coisa assim? Eu não. A esquerda é minha. Exibido. Quando a gente achar o chefe, como a gente vai saber que é o chefe? Algo me diz que essa gente não é nada discreta. Vamos dar uma olhada. Quem confia em você? Eu aposto que é o chefe. Aqui em cima. Bora pagar uns cultistas e ver no que dá? Vamos lá. Então, já faz tipo um ano e meio desde que... Como ele você tá? Ali. Não precisa. Eu venho pra trabalhar. Nem sinal do chefe ainda. Vamos continuar. Tá trancada. E aposto que forçar vai acionar um alarme. Não parece que tem fechadura. Deve ter um jeito de abrir por aqui. Isso é pra ser uma coisa boa ou uma coisa ruim? Consegue ver algo de bom nisso? Parece que formam duplas com os recrutas que entram no culto. Por que querem ficar de olho neles? Parece que o culto usa tatuagens pra mostrar as patentes. E sempre formam duplas quando entram no culto. Pera, tive uma ideia. Se importa de compartilhar? Saca só! É isso! A porta só abre quando detecta o par correto de tatuagens. Já tenho a minha. Tá vendo alguém com uma tatuagem de Hefesto? Não acorda, por favor. E não é a tatuagem certa. Que legal. É isso aí. Na segunda tentativa. E você tem alguma tatuagem? Só da lápide do agente Spider. Oh, sério? Se tentar fugir de novo, ele não vai ter misericórdia. Confie na chama, pois tudo queima. Pois tudo queima. Já ouviu isso em algum lugar? Isso aí. Vamos ver os prisioneiros. Vamos te tirar daqui. Os controles da porta estão no cômodo seguinte. Corre! Quantos cultistas tem aqui dentro? Eu não sei. Muito. Alguém vai ver se a gente passar por essas portas. A gente veio ajudar. Não fala tão alto. A gente vai te soltar. Se a chama deixar. Se eles são os seguidores da chama, é a chama que tá pregando ali embaixo. Acho que não. Ninguém em pé!
Pode a profecia! Você tá bem? Parece... Tô ótima! Espero que não seja só esse protetor de tela! Boa! Tá vendo o controle das portas? Não sei dizer. Livro da chama? Tem cara de best-seller. Tem que ter algum jeito de abrir as celas. A gente tem que parar de se encontrar assim, Yuri. Vão achar que tá tentando me matar. Nunca pensei que você voltaria a enganar pessoas para entrarem nos seus clubes. Amor não é enganação. Nada disso é amor. Eu estendi a mão quando ninguém queria fazer isso. Duvido que você ou o Arauto dos Tolos aí teria feito o mesmo. Mas o que é que precisa fazer pra vocês me amarem? Me fala onde você tá que eu te mostro. No Hospital Velho, ao norte de Astoria. Venham quando quiserem. Se vocês merecerem. Você sabia esse tempo todo quem era a chama? Não! Eu suspeitava, mas não tive certeza até ver. De onde vocês se conhecem? Ele comandava outro grupo assim quando eu era policial. Eu acabei com eles, mas ele fugiu. Me peguei! Você não pode prender todos! A chama nem tá aqui. A gente tem que ir atrás dele. Depois de soltar os prisioneiros. Confie na chama. Ah! Oi! Achei esperto! Vamos subir. Tem mais seguidores atrás da porta, lá em cima. É a única saída. Esperem aqui. A gente vai ver se é seguro. Você cuida da porta? Claro. Tá legal. Pra começar, como ele sabe quem você é? Pela minha voz. Eu estava atrás dele como policial. Ele aprendeu quem era pra dizer que eu ia falhar. Te peguei! O que mais você sabe sobre ele? O grupo que ele comandava? Quando a gente estava quase capturando ele, ele avisou que já estava na hora. Ele matou o grupo sem nem falar com a gente. E eles deixaram. Ele é um monstro! Cuidado! Então é a primeira vez que você vê ele desde que ele fugiu? Eu tentei achar ele por isso, mas surgiram meus caras. Eu sabia que ele ainda estava por aí. E os seguidores da chama? São um antigo grupo deles? Não sei o que é maior, a quantidade ou a confiança deles. Cuidado!
Bora tirar esse pessoal daqui. É bom a gente ir logo pro hospital. Yuri! Essa é a armadilha mais escancarada que eu já vi! E eu já lidei com o Trapster. A gente não pode perder tempo. Você não conhece ele. Mas eu sei que a gente não vai ajudar ninguém se entrar com tudo e morrer. Falta um plano. Vou investigar a base hospitalar dele e ver se é seguro. Tá contente? Pode se dizer que sim, é. Eu também diria um pouco menos estressado. Oi, Spiders. Tenho uma coisa pra vocês. Vão pra esse lugar. Felícia? Oi, Felícia. Ouvi um papo sobre a condição Steel em Williamsburg, num rádio que eu roubei dos caçadores. Parece que o Tombstone tá lá. Ele precisa da ajuda de vocês. Valeu! Que bom que você tá bem! Você chegou a tempo em Paris? Cheguei, sim. Achei que tava devendo uma. Pra vocês dois. Mesmo com outro Spider-Man ocupado demais pra dar as caras. Ah, é, então, sobre... Não precisa explicar nada. A gente já superou. Aliás, ele é uma pessoa boa. Ele é mesmo. Bom, valeu pela dica. Eu não sei se eu ia conseguir achar o Tombstone a tempo sem você. Valeu pela ajuda. Se cuida aí. Aqueles rejeitados da moda não vão me achar de novo. Até mais, Spiders. Miles, deixa comigo agora. Você vai perder o prazo da sua redação. Mas e se o... Se o Lee estiver lá, eu cuido dele. O Spider-Man pode esperar. O Miles, não. Ah, beleza. Mas manda a notícia. Tomara que a Felícia esteja certa. Eu tenho que achar o Tombstone antes que o Kraven acabe com ele também. Mais um dia normal para um Spider-Man da vizinhança. Para um lugar abandonado, até que tá bem movimentado. Por que estão demorando tanto? Estão tomando precauções. O Tombstone não é fácil. Certo. Se prepara. Caçar pra viver. Viver pra caçar. Eu tenho que liberar os telhados e achar uma entrada. Quantos caçadores? Isso é tudo pra mim, eu me sinto honrado. Oi. Eu terminei aqui com meu pai. Ainda não sei onde o Dr. Connor está. Faz tempo que não vejo meu pai tão estressado. A gente vai achar o Connors. Liga pra MJ e pede pra ela passar na casa dele. Boa ideia, pode deixar. Eu te encontro na fundação quando eu terminar aqui. Tá fazendo o quê? Quer ajuda? Em Williamsburg, na fundição Steel. Parece que prenderam o Tombstone aqui. Acho que eu trabalho pros Spider amigos. A gente não vai se chamar assim. Como você e outro cara se chamam? Sei lá. Spiders? Spider-Man? Vou desligar. Esse lugar tá cheio de caçadores. Então você quer ajuda? Não, não vem pra cá. Esse pessoal é perigoso. Eu não quero que você se machuque. Até mais. Vou pra um ponto mais alto. Mais alguém se foi?
Acho que vou entrar por essa chaminé. Acabei de falar com a MJ. Ela disse que vai pra casa do Connors logo. Isso é ótimo. É, só pra saber. Você disse fundição steel, né? Isso. O que você tá fazendo? Exercício. Volta pro seu treino. Eu tenho que achar o Tombstone antes que ele acabe que nem o Scorpion. Ninguém lá de fora responde. Reforcem a segurança do Tombstone. Vou chamar reforços. Reforços. Eu vou ter que ser discreto. São... teias. Spider. Se juntem, o Spider-Man tá perto! Sabem mesmo como fechar o Hobby. Harry? O que você tá fazendo aqui? Vim te ajudar, Spider-Man. Aliás, de nada. Era melhor não ter alertado eles. Ferrei o rolê. Vai pela esquerda e eu pego a direita. Demorou. Eu sei que tava tudo certo. Mas olha isso pra gente. Sinceramente, eu queria que você começasse com uma coisa mais fácil. O melhor jeito de aprender é fazendo. Tá usando teia. Eu nunca me senti tão forte. Não deixa subir pra cabeça. A gente não é invencível. Você se sente sempre assim? Não é só ficar batendo em bandido. Eu já tive que tomar umas decisões difíceis também. Ossos do ofício, né? Jeito de desligar. Pode, cuidado, eles também estão nas plataformas. Tô neles. Fica longe dos disparos e elimina os caçadores. Achei que esse traje é prova de balas. Agora não é hora de descobrir. Eu tô pensando. Vai pra sacada de trás. Esse fogo queima as minhas teias. Não!
Já sei como acabar com essa coisa! Pode falar! O tonel ali em cima! Eu tive uma ideia! Olha o tonel! Agora vamos salvar um super vilão! Super vilão reabilitado. Mas é um cara que tentou te matar algumas vezes. Ele quer mudar, e eu quero ajudar ele. Você acredita mesmo no lado bom das pessoas? Beleza, vamos. Anda! Cara, a gente tem que bater primeiro! Spider-Man! Vai a gente de novo. Tem outro? Pegue ele! Eu sei que você tá animado, mas vamos ser inteligentes aqui! Ah, qual é? A gente consegue. Consegue até um ponto. Entendi. Não vou te decepcionar. Você tá bem com todo esse fogo? Ah, eu tô. Não suei nem um pouquinho. Bebida! Ficou intenso rápido. É sempre assim. Aí, se liga! Tem uma coisinha pra você! O bicho tá pegando aqui! Essa é a última que morre. Chegaram! O que foi aquilo no seu traje? Sei lá. Aquele alarme mexeu com a minha cabeça. Que bom que você tá bem. Alvo avistado! Flechas, facões, mísseis e agora aves, robôs? E cachorros robôs também. O que mais vai tentar matar a gente? Abaixo!
com o míssil chegando! Fica calmo! Acaba com um por vez! Tá bom! Um por vez! Pode deixar, pronto! Isso tá ficando intenso! Cadê o cara, pô? Acho que a gente tá perto! Tá comigo? Isso aqui não é pro meu bico, não, hein? A gente dá conta? É claro. A gente é Spider amigo. Beleza. Nossa! Olha lá o cara. Qual é o plano? Vamos lá pegar ele. Que? Eu vou criar uma distração. Vê se consegue soltar ele. Pra já. Eles crescem tão rápido. Vou tirar você daqui, tá bom? Não dá. Eles alteraram isso aqui. Então deixa comigo. O que eu acabei de falar? Foi mal. É meu primeiro dia. Preciso de ajuda aqui! Já volto. Eles estão crescendo? Vamos brincar com fogo de novo? Você tá contando piada numa hora dessa? Faz parte do trabalho. Que ironia! O Spider vindo me salvar. Ah, você fica me devendo uma. De onde que esses infelizes estão vindo? De alguma agência de talentos? Vamos desativar a fornalha. Ali! Se a gente conseguir resfriar a máquina, ela vai se sobrecarregar e desligar. Desligar a fornalha. Vai, cara, o botão da fornalha tá bem aqui. Isso deve... Tá tentando matar todo mundo aqui? Foi sem querer! Desculpa! Eles não desistem. Bom, vem a gente. Tá ficando quente! Nem percebi. Esse traje é a prova de fogo. Sorte é sua! Não temos tempo pra isso! Bate mais rápido! O Tombstone tem que sair! Vamos deixar a jaula mais frágil! Ali! Puxa aqueles suportes! Pode ser maluquice! Mas esse tá sendo um dos melhores dias da minha vida! Você tem que sair de casa mais! Só dois.
O que que esse treco é feito? Sei lá, mas o lugar tá desmoronando. Continua. Não tá funcionando. Aguenta aí. A gente tem que puxar o suporte. Esse lugar inteiro tá desabando. Não consigo passar a jaula. A gente atravessa a fornalha? Não, é quente demais lá. Você tem uma ideia melhor? Decisões difíceis, né? O que você tá fazendo? Anda, Harry. E agora? Vamos lá! É só voltar por aqui! Saiam daí! Ajuda a manter a saúde mental. Você quer morrer aqui? Não, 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 não! Ele sumiu! Calma! Rápido, por aqui! Harry! Harry! Eu tenho que continuar. Pode ver se alguém seguiu a gente? Vejo. A única desvantagem de ser honesto é que ser bandido te mantém em forma. Ainda bem que deu tempo. Os outros não tiveram a mesma sorte. Eles não iam conseguir me matar. Além do mais, estavam esperando o chefe deles pra isso. Você tem algum lugar pra ir? Tenho. E se aparecerem de novo? Eu vou estar preparado. E agradece o seu amigo por mim. A gente se vê, Spider. É. Acho que se mandaram. Vamos também. Vamos. Oh, você mandou bem, hein? Sério? Eu achei que eu tava fazendo tudo errado. Você tava. Mas de um jeito muito bom. O que você tá... Calma aí. Foi mal. Eu ainda não entendi como isso funciona. Desenho legal. Como assim? Você não fez. Eu acho que eu fiz. Olha só isso. A gente é mesmo Spider Amigos agora. Eu vou voltar pro laboratório. Vou ver se o Dr. Connors já apareceu. Boa ideia. Daqui a pouco eu vou também. Incrível. Mãe, vai me dizer que você viu uma centopeia de novo. Thank you.
Melhor falar com o Pete antes. E aí, Miles? E aí, cara? Quanto tempo? Quer uma Spider ajuda? Não, tá tudo certo. A gente salvou o Tombstone, então o Kraven não encostou a mão nele. A gente? Ah, então, sabe o Harry? Ele tá com um traje poderoso. Deu uma surra geral com ele. Ele vai ajudar muito com os caçadores, com certeza. Pera, ele é um de nós agora? Mais ou menos. Foi muito rápido, mas a gente se fala depois. Eu vou nessa. Até mais. Ele fala muito isso. Bom, vou ver o que tá rolando com a minha mãe. Tá na minha hora!